Fala galera, show! Tudo bem com vocês? Hoje nós iremos falar de um tema muito cobrado dos vestibulares, que é a respiração celular. Tema abordado no Enem, abordado na FUVEST, em vários vestibulares. Eu quero contar com a tua participação. Só lembrando para você que no final dessa aula eu vou colocar para vocês umas questões, para você realmente testar se o que eu expliquei aqui você consegue aplicar em uma questão, tá bom? Em uma questão de vestibular, especificamente questão do Enem. Então vamos lá, você vai assistir a aula, no finalzinho você vai fazer as questões e lá no finalzinho das questões você encontra o gabarito. Qualquer dúvida, manda aí para mim que a gente bate um papo legal discutindo essas questões, tá bom? Primeira coisa que eu tenho que saber é que respiração celular, ela serve para liberar energia para as nossas atividades, liberar energia para o nosso metabolismo. Se agora eu estou falando com vocês, é porque eu estou precisando de energia, eu estou gastando energia, e essa energia é liberada principalmente pela respiração celular. Não esqueçam que existe também um outro método de liberar energia, que é a fermentação. Porém, do ponto de vista energético, a respiração celular aeróbia é muito mais vantajosa do que a fermentação. Por exemplo, uma molécula de glicose que vem a sofrer respiração celular, ela vai liberar ao todo 38 moléculas de ATP. Uma molécula de glicose que vem a sofrer fermentação lática, acética, alcoólica, ela vai liberar apenas 2 moléculas de ATP. Então vejam que do ponto de vista energético, a respiração, ela é mais vantajosa do que a fermentação. E ao longo do nosso processo evolutivo, ao longo do estabelecimento da vida aqui na Terra, quem surgiu primeiro foi respiração ou fermentação? É lógico que foi a fermentação. Os primeiros seres vivos, eles eram anaeróbios e eles faziam fermentação. Só depois, com o surgimento da fotossíntese, que passou a liberar oxigênio para a atmosfera, é que nós passamos a desenvolver aí o processo de respiração celular. Vamos analisar aqui a equação geral da respiração celular. A molécula de glicose, a famosa C6H12O6, reage com o oxigênio, gerando gás carbônico, gerando água e 38 moléculas de ATP. Galera, é energia demais, mas nós gastamos muita energia para nos manter vivos. Ok, professor, eu já ouvi falar que não são 38 moléculas de ATP, que são 30 ou 32 moléculas de ATP. Sim, segundo o novo saldo energético, seriam 30 ou 32 moléculas de ATP. Porém, essa aula ela está te direcionando para fazer uma questão de vestibular. E nos vestibulares, pessoal, nós vamos associar sempre a respiração a 38 moléculas de ATP. Legal? É o saldo antigo, sim, e é este que é cobrado nos vestibulares. Ok, uma pergunta que eu quero fazer para vocês é: qual o papel do oxigênio na respiração celular? Olha, quando essa molécula de glicose ela é quebrada, esse carbono junta com esse oxigênio e irão formar o gás carbônico. Legal? E esse hidrogênio, ele fica livre. Tu sabe disso. Quanto mais hidrogênio livre na célula, menor é o pH. E esse pH ácido acaba desnaturando enzimas e as reações químicas cessam. Então alguém deve dar um chega para lá no hidrogênio. E quem é que dá esse chega para lá, professor? É o oxigênio. Então esse hidrogênio se junta com esse oxigênio aqui e forma a molécula de água. Então todo o oxigênio usado na respiração, ele vai parar na molécula de água. O que você tem que ter em mente? Que o oxigênio, ouça isso, é o aceptor final de hidrogênios e elétrons a partir da molécula de glicose. Os hidrogênios e os elétrons liberados na molécula de glicose são captados pelo oxigênio, formando água. Beleza? Legal. E onde é que ocorre a respiração? A respiração celular, a parte dela vai ocorrer no interior das mitocôndrias. As mitocôndrias, elas possuem duas membranas, uma membrana externa, uma membrana interna, e internamente ela tem uma estrutura, né, uma matriz, chamada de matriz mitocondrial. Se você olhar para cá, você vai perceber que essa
essa membrana interna, ela tem umas evaginações e umas invaginações. Ou seja, ela tem umas dobrinhas. Essas dobrinhas da membrana interna são chamadas de cristas. As cristas mitocondriais. Legal? Não esqueça o seguinte, que essa mitocôndria no passado foi uma bactéria. Essa mitocôndria, ela tem DNA circular. Essa é uma prova de que ela foi bactéria. Essa mitocôndria, ela tem ribossomos com organização 70S. Também é uma prova de que elas foram bactérias. Por quê, professor? Porque ribossomos com organização 70S e DNA circular, nós só encontramos aonde? Em bactérias. Legal, pessoal? Agora, quando se fala de respiração celular, você tem três etapas: glicólise, ciclo de Krebs e cadeia respiratória. Aqui na mitocôndria, grave isso, na matriz irá ocorrer o ciclo de Krebs. E nas cristas mitocondriais, a cadeia respiratória. Então, são quantas etapas da respiração celular? São três: glicólise, ciclo de Krebs e cadeia respiratória. Sendo que a glicólise ocorre fora da mitocôndria, o ciclo de Krebs ocorre no interior da matriz mitocondrial e também a cadeia respiratória ocorre nas cristas. Uma coisa muito legal, pessoal, muito legal mesmo, é você saber que as mitocôndrias, elas têm origem materna. As mitocôndrias que eu tenho vieram da minha mãe, que vieram da minha avó materna, da minha bisavó materna. Questão essa que já foi cobrada no Enem. Uma coisa eu quero chamar a atenção para vocês. Recentemente, perceberam que as mitocôndrias também poderão ter origem paterna. Professor, o que é isso? Sim, origem paterna. Porém, o percentual de mitocôndrias com origem paterna é muito pequeno. É bem pequenininho. Então, a maior parte das mitocôndrias que a gente recebe não vem do pai, vem da mãe. Então, continua para o vestibular mitocôndrias com origem materna. Tá bem? Ok, agora eu quero te mostrar as equações da respiração celular. Professor, é muito difícil, eu nunca aprendi glicólise, eu nunca aprendi ciclo de Krebs, eu nunca aprendi cadeia respiratória. Olha, não é aqui que você irá aprender todas essas etapas com todos os detalhes, não. Aqui eu vou te mostrar como aprender as etapas de forma simples e como fazer questões de forma rápida, direta, sobre esse assunto que é tão cobrado em vestibulares. Agora nós vamos ver aqui, pessoal, as etapas da respiração celular. A respiração celular é dividida em dois grupos de reações. A reação anaeróbia, que é aquela que não usa oxigênio, e as reações aeróbias, que são aquelas que utilizam o oxigênio. Essa reação anaeróbia, ela ocorre no citosol ou haloplasma. Professor, o que é isso? É aquele líquido que preenche o citoplasma. Ou seja, ela vai ocorrer, pessoal, fora da mitocôndria. Já as etapas aeróbias, elas ocorrem no interior das mitocôndrias. Legal? Então vamos lá. Essa etapa anaeróbia que ocorre no citosol, nós temos uma reação chamada de glicólise. Glico, de glicose, lise, de quebra. Quebra da molécula de glicose. Se liga no que eu vou te falar. A molécula de glicose, ela vai ser transformada, ela vai ser quebrada em duas moléculas de piruvato ou ácido pirúvico, mais duas moléculas de NAD, mais dois ATPs. Professor, mas isso é muito simples, tá? Porque aqui, pessoal, ao todo são 10 reações químicas. Mas entenda do que eu vou te falar. A glicose, ela tem 6 carbonos, ela é transformada em duas moléculas de piruvato e cada molécula de piruvato tem 3 carbonos. Só que na hora que a glicose é quebrada, ela vai desprendendo, ela vai liberando hidrogênios e elétrons, que são pegos por um transportador de hidrogênio elétrico chamado de NAD. Tá bom? Esse NAD, ele vai transportar os hidrogênios e os elétrons dessas reações lá para a última, que é a cadeia respiratória. E nessas reações geram um saldo de duas moléculas de ATP, a adenosina trifosfato, que é essa molécula de ATP que armazena energia dessas reações e depois será utilizada em nosso metabolismo. Legal? Repetindo, anaeróbia é no citosol, é fora da mitocôndria. É a glicólise, onde a glicose é transformada em dois piruvato, dois NADs, transportador de elétron e hidrogênio, e duas moléculas de ATP, adenosina trifosfato.
Uma coisa que é comum entre a respiração e a fermentação é justamente, pessoal, a molécula, aliás, a reação de glicólise. Ou seja, se perguntarem para você no vestibular, que reação ou que etapa é comum entre a respiração e a fermentação? Você vai dizer que é a glicólise, ocorre nos dois processos, tá bom? Agora vamos aqui para as últimas etapas. Esses dois piruvatos, eles não conseguem diretamente entrar no ciclo de Krebs. Eles são transformados em 2-acetil-CoA. Então veja, os dois piruvatos são convertidos em duas moléculas de acetil-CoA-enzima A. Nessa conversão, são liberadas duas moléculas de gás carbônico e duas moléculas de NAD. Repetindo, o NAD é transportador de elétrons e de hidrogênios. Beleza? Então, esses dois acetil, cada um agora com dois carbonos, porque teve a perda de carbono, vão entrar no ciclo de Krebs. Ciclo de Krebs é complicado para dedéu. Agora eu vou mostrar para vocês aqui o que é importante para o vestibular. Basta você saber que o ciclo de Krebs ocorre na matriz mitocondrial, que o ciclo de Krebs ocorre dentro da mitocôndria, né, na matriz mitocondrial, e que lá no ciclo de Krebs, quando o acetil-coenzima A faz a volta no ciclo de Krebs, são liberados 4 moléculas de gás carbônico, 6 moléculas de NAD, que é transportador de hidrogênios, 2 moléculas de FAD, que também são transportadoras de hidrogênios e de elétrons, e 2 moléculas de ATP apenas. Lembrando que ciclo de Krebs também é chamado de ciclo do ácido cítrico e ocorre na matriz mitocondrial. Legal? Então, pessoal, se você somar aqui comigo, ó, 4 gás carbônico com mais 2 gás carbônico, nós temos os 6 carbonos da glicose. Então, quando as reações chegam no ciclo de Krebs, toda a glicose já foi quebrada. Agora, resta apenas os NADs e os FADs chegarem à cadeia respiratória. Vê aqui, ó. Na cadeia respiratória, ou fosforilativa, ou oxidativa, que ocorre nas cristas mitocondriais, ela irá receber os NADs e os FADs das etapas anteriores. Os NADs e os FADs gerados na glicólise, na formação do acetil e no ciclo de Krebs. Se a gente somar 2 NADs da glicólise, 2 NADs da formação do acetil e 6 NADs do ciclo de Krebs, nós temos 10 NADs. E mais 2 FADs do ciclo de Krebs. E o que nós vamos fazer? Cada NAD que chega na cadeia respiratória gera ao todo 3 ATPs. Então você pega, multiplica por 3. Cada FAD que chega na cadeia respiratória gera 2 ATPs. Então você multiplica por 2. Vem aqui comigo. 10 vezes 3, opa, 30 ATPs. 2 vezes 2 dá o quê? 4 ATPs. Então, na cadeia respiratória, só na cadeia respiratória, nós temos ao todo 34 moléculas de ATP. 34 daqui, com mais 2 do ciclo de Krebs, com mais 2 da glicólise, 2 moléculas de ATP da glicólise, nós temos ao todo 38 moléculas de ATP. Agora, professor, e o oxigênio? Onde é que entra o oxigênio nessa história? É aqui, ó. Tu lembra que o NAD e o FAD transporta hidrogênio e elétrons? Então, é aqui que vai entrar o oxigênio, na mitocôndria, na cadeia respiratória diretamente. Como assim, professor? Esses hidrogênios e esses elétrons que ficaram livres, ou seja, os hidrogênios, os elétrons que ficaram livres, alguém tem que pegar. Então, eles vão reagir com quem, professor? Reagir com o oxigênio. Formando o quê? A água da respiração. Então, repetindo, o oxigênio entra aqui na cadeia respiratória, pegando os hidrogênios e os elétrons das etapas anteriores, gerando água como produto final, evitando alteração no pH da mitocôndria. Agora, bate um print aí, focaliza tudo aqui. Você tem um esquema, bate seu print, tem esse esquema para toda a vida, porque com certeza vai te ajudar nos vestibulares, tá bom? E agora vem o desafio, coloquei para vocês umas questões, tentem resolver essas questões, forte abraço, show!
Thank you.